desempregado, ou no emprego da treta, mal pago em receber uma gorjeta que chama o salário. Não tirei o curso superior de otário. Não é a falta de empenho, querem que aperte o cinturão. Qualquer dia a bolha arrebenta, de boca em boca nas redes sociais, ouvem-se verdades que não vêm nos jornais. Ter carro é impossível, tive que vender para ter combustível. Tenho pasta de risco, mas hoje estão em greve. Preciso de bula e alguém que me leve. É sexta-feira, honesto e eu aceito propostas. Os cotas já me querem ver pelas costas. Onde vou arranjar dinheiro para uma renda? Não tenho condições nem para alugar uma tenda. E os bancos estão em festa, uma quem não precisa. A mim nem me empresta, vou mudar de camisa. Vou jogar ao Euromilhões a ver se acabo em isso. Sexta-feira, vou já tratar sexta-feira.